A pump. Yes. Doble pump. Doble pump, no más. Ah. Buena. Trampa, trampa, trampa. Caralho, quase me fudi. Quase, quase, Não quase, me quase. pare. W. Arma. Una bala. Bien. Acabou, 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 acabou. Justo. Acabou, acabou. Porra. Tá Não, cheio de tô com pump. pump, tô com pump. Tá cheio de Tô com pump verde aqui. azul, cara. Ah, demorou. Que pump é corredeira? Corredeira. Corredeira, corredeira. Corredeira. Aí, Jay, cuidado aí. Caralho, eu atirei uma lata de lixo. Cheguei um cara. Roja y el pro. Adentro de la casa. A ver, adentro de la casa está full. Es muy malo. Nada, mentira. Juega mal este, juega En mal la calle, este. en la calle. Tão embaixo de vocês aí. Ó, caiu um. Caralho, caiu um e morreu outro. Acabou. Morreu? Nada! Squad tá Outro, potente hoje, hein? outro, Outro? outro, outro, outro. Caiu? Tô tomando tiro lá, o Elblar que tá Era atirando. muito malo, muito malo. Ele tinha um mais malo que nem me via. Ah não, ainda tem squad Acabou sim. esse culo. Tem um cara lá atrás de mim. Caralho. Embaixo de mim, embaixo de mim. Embaixo? Abarro. Tem aqui. Opa, tá aqui comigo. Morreu, morreu. Sempre tem que estar a full para dizer isso, não? Maluco, eu joguei pouco agora, hein? Tô bom Estrelinha mesmo. na minha testa. Quanto você matou? Foi três, eu subi lá em cima, peguei todo mundo. Ah, mas estamos bem até, tá? Quatro, um, Fatia dois, a base dos três, caras. quatro as kills. Aqui com a gente, já. Aqui com a gente, já subindo. Jump pad. Onde, onde? Correram. Ele tá rushando aqui. Rico. Boa. É nada, eles estão no 255, no outro morro. Atrás da. Numa arvorezinha. Cadê o jump pad? Calma, Dani, calma, Dani. Obrigado. Não, constrói parede, filha da puta! Calma, calma. Foi? Foi. Esqueci. Ele não fez parede, mano. Vai tomar no cu. Calma, calma. Estou calmo! Eu vou salvar o Dani, eu vou salvar o Dani. Pode se curar aí que eu salvo o Dani. Vou rushar, só tava um só. Então vai, eu te cubro. Opa! Que ele tem aí, Jay? Onde está? Na moita? Tem Acha, material acha. e 4 azul. Estão peleando, estão peleando. Estão peleando. Vamos 216. Vamo lá com eles, Jay. Nos últimos. Caiu na Storm? Que? Que? Que?